Fala, minha faixa preta. Mais um micro-ondas aqui para assistência. Caso que isso aqui deu ruim de verdade, ó. Olha aqui, deixa eu focar aqui. Esse pegou fogo mesmo, tá vendo? Dessa maneira aqui, dessa maneira eu nunca tinha visto. Dessa maneira não. Olha aí, deixa eu focar aqui. Cara, pegou fogo. Que é isso, doido? Dessa maneira eu nunca vi. Assim que eu abri, tava um cheiro de queimado muito forte. Dessa maneira eu nunca vi. Queimado desse jeito, foca aí. É um filco. Torrou o micro-ondas todo. Eu acho que é PT isso aqui. Já era. Caramba, doido.